Olá, fãs de Mahou Shoujo Kusei Kikyaku, hoje vim falar para vocês da história da minha personagem favorita do anime, que é Maskaloid 44, né? Bem, como todo mundo sabe, ela é um robô, tá? Sim, a única robô, tá? No anime, tá? Além do Pato Bom, que acho que é robô, será que porque pra mim é um mouse? Bem, a Maskaloid barra 44, já vou falar das habilidades dela, tá? Primeiramente, ela ficava no site junto com as outras, assim como todos ficaram, para conseguir o poder transformar, igual o Fá falou. A Magikaloid, ele apareceu mais ou menos no anime, porque foi muito. Ela apareceu muitas vezes, mas não tanto, porque ela foi eliminada um pouco lá no meio do anime. Bem, já vou falar por quem já já. A Magikaloid, ela, como posso dizer, não tem muita coisa pra falar, mas gosto. Personagem que andava com aquela limite merda, tá ligado? Já vou explicar o porquê. Primeiramente, a Magikaloid, eu acabei de falar, conseguiu lá no site e tal, as coisas e tal. Depois tinha que pegar a Candy, assim como todas as outras, assim foi. Mais pra frente, ela tinha que fazer várias coisas, tipo. ATXT, não sei, acho que é TV. Bem, a Magikaloid também virou uma das garotas mais que participou do Battle Royale lá do Favon, tá? Apesar do querer que ela não fosse participar, fosse pelo menos do lado bem, sei lá, coisa tipo assim. Mas acho que a Magikaloid, ela não tem lado, tá ligado? Ela só faz isso só pra agradar a Calamity Mare, que é a mais forte. Ela só faz pros mais fortes. Ela só segue os mais fortes, tá? A Magikaloid 44. Por isso que ela seguiu a Calamity Mare. Por quê? Porque Calamity Mare, que nem eu disse, os homens tinham medo dela. E não só os homens, metade das garotas machos tinha medo dela também, tá? Só que uma coisa que você achou estranha é que a Calamity Mary nunca viu, nunca, não se encontrava muito com a Suin Suin. Imagina se encontrasse com a Suin Suin, é capaz da Calamity Mary ter matado ela antes, né? Porque a Calamity Mary tá cheia de arma de luz e som. Lembra que eu falei pra vocês que que a Ripple usou as armas da Calamity Mary pra lutar contra? E se você estiver notando que a Calamity Mary não aparece muito perto da Suin Suin. Na realidade, nem apareceu uma vendo a outra, assim, do lado do outro. Você notou isso? E também as armas da Calamity Mary, praticamente, se a Calamity Mary se encontrasse a Suicine e a Suicine tivesse provocado ela teria matado não só a Suicine, como todo mundo. Mano, a diferença da Calamity Mary pros outros é que a Calamity Mary, ela tem um monte de armas, tá ligado? Podia vir o Minael e tudo em cima dela, porque ela tem bazucas, com metralhadora, pode matar todos eles sozinha. Entendeu? Ela é diferente dos outros que vai em X1, entendeu? A Calamity Mary tem umas par de armas pra tudo, entendeu? Tem arma até pra quem voa, entendeu? Pra quem voa, pra quem é blindado, as coisas, ela tem arma pra tudo, entendeu? Ela tem um monte de arma, tem bazuca, tem luz e som, essas coisas. Então, esse também é um dos motivos que a Magikaloid 44 seguiu ela também, né? Porque é perigosa essas coisas. E muito temida. Os ataques. A Magikaloid, mano, ela conseguiu a arma de cortar, como parece uma linha, sei lá, aquilo, uma serra. É as linhas. Ela joga umas linhas que consegue cortar até aço, tá? Que ela conseguiu lá do Fave, tá? Que dos itens que o Fave falou que podia comprar na loja e tal. Obviamente. Não sei se foi com todos que conseguiu, né? Por quê? Mas a Magikaloid conseguiu. Assim, sim, também comprou a lança de lá, tal. E a Tami e as outras, tá? A Tami e suas amigas também, tá? Já já vou falar pra quem que ela morreu. Bem, primeiramente, a Magikaloid é um robô, tá? Que eu falei antes, tal. E também é difícil de entender por que que ela sangra. Depois eu vou falar pra você em vermelho. Como que uma garota mágica vira um robô e ainda consegue sangrar vermelho, né? Então, né? Muito estranha ela. Então, né? Falando, voltando aqui, a Magikaloid em si, ela pega mais os mais fracos, tá? Ou quem é atacada, ela foi programada para matar, ou obedece às ordens. No caso, a Magikaloid foi contratada por aquela Calamity Mary pra ir atrás roubar os candy de quem será? Da Snow White, né? A heroína do anime, né? Que não fez bosta nenhuma, você foi correr.
Podia ter matado a Snow White, né? Pelo menos assim, livraria a Hardcore Alice daquela humilhação que ela sofreu. Então, né? Por culpa da Snow White. Bem, a Magical Lodge queria matar a Snow White. Mas só que ocorreu um problema. A Hardcore Alice apareceu na frente dela. Aí aconteceu, a Hardcore Alice queria falar coisa que a Snow White não deu certo. Aí aconteceu, a Magical Lodge cortou a cabeça dela, tá? E pensou que tinha matado tal, até falou, ia, pensou que ia ser fácil, tal, pensou que foi fácil as coisas. Ela cortou a cabeça da Hardcore Alice e tal. Depois começou a ficar falando que a Snow White tal, eu não sabia quem que era essa daí e tal, que tá aí, eu nunca vi essa garota mágica, eu não tenho a mínima ideia de quem essa pessoa era. Sim, a Magical Lodge não sabia quem era a Hardcore Alice, tá? Sendo que ela viu ela no site, então, né? Como é que ela não sabe quem é? Então, né? Só se ela for meio desligada, né? No caso, robô, né? Então, né? Bem, o que acontece? A Magical Lodge 44 foi fazer o quê? Simplesmente foi tentar matar a Snow White, tá? Que nem a Clementine Mary falou pra ela matar a Snow White. A Clementine vai lá caçar alguém pra mim, matar a Snow White, vamos dizer assim. E foi lá, achou a Snow White, queria matar ela também, mas a Hardcore Alice ficou na frente e cortou a cabeça dela. Porém, ela que tinha falado tal, esse item mostrou lá o item que ela tinha ganhado, cortava lá e tal, lá que ela tinha comprado com o Fav e ia dar certo e tal. Daí que acontece. Claro que a Magical Lodge também já conheceu a Sister Nana e as outras, já conversou com elas tudo lá, tá? É porque ela ficava junto com as outras lá. Acho que deve até conhecer a Cranberry, né? Mas eu acho. Porque a Cranberry ela era a música do boss, que ela ficava tocando música. Acho que eu não conhecia, porque ela ficava lá também. Aqui mais, a mais antiga que tinha a Magical Lodge 44, a Cranberry, as outras. Lá, acho que eu conhecia a outra, não é possível. A Cranberry foi uma das mais pior que tinha no anime. Ela com a Calamity Mary, a coisa. A Calamity Mary acho que também é outra, né? Que falava que matar humanos, atirar nos humanos que não tinha poder é a mesma coisa que matar mosca, entendeu? Porque os humanos eram inúteis perto das armas dela. Claro, né? Não é só das armas dela, qualquer arma normal mesmo. Assim ela disse. A Magical Lodge tava lá, tá lutando contra a Hardcore Alice. Pensou que tinha matado a Hardcore Alice. Ia matar a Snow White e falou. Ah, eu não sei quem que era essa garota mágica, mas eu só sei que no fim das contas eu acabei te salvando. Ela salvou, sem querer, a Magical Lodge 44 acabou salvando a Snow White, sem ela querer. Na cagada, o que quer dizer com isso? Sem a Magical Lodge querer, ela acabou salvando a Snow White, a heroína. Então, do anime. E acabou daquele jeito. Bem, porém, a Magical Lodge acabou morrendo pra Hardcore Alice, que enfiou a mão dela na barriga dela e acabou destruindo os circuitos dela e matou ela. E sangrou, não sei como é que sangrou, sendo que é um robô. Deve ser porque é metade humano e tal, mas mesmo assim, cara, ela tá transformada em robô. Então, né? Não era pra sangrar óleo depois que ela voltasse normal, que era pra sangrar sangue. Então, né? Mas ela tava sangrando em forma de robô ainda. Depois, ela também ela não sangrou quando ela tava em forma humana, só depois que ela morreu em forma de robô que ela começou a sangrar. Bem, pra Hardcore Alice. E como a Hardcore Alice estava sem cabeça nessa hora e matou ela, tá? A Magical Lodge não matou ninguém, tá? Ela queria matar a Snow White, mas não deu certo, tá? Assim, eu acho. Porque eu não lembro de ela ter matado ninguém, mas mesmo assim eu gostava dela, porque a Magical Lodge é uma das minhas personagens favoritas do anime. Por quê? Porque sim, mano. Porque eu gosto da robô, tá? De robô. E ela é uma das minhas favoritas, tá? Os ataques dela chamam muito da hora, tá? Velho, essa daqui é minha personagem favorita, adoro essa personagem, tá? A dublagem, tudo, ela é muito boa, japonês, tudo. O visual dela, tudo, no você vê, tudo gosta desse personagem aqui, tá? A personalidade dela em si, apesar de ser meio. Eu não gosto muito do jeito dela de pensar e matar os outros, mas os ataques dessas coisas acho da hora. Ela só segue os fortes, que não falei antes, que por isso que ela seguiu a Calamity Mary e os mais temidos, tá? Que nem ela também, tá? Mas então por que ela não pensou em seguir a Cranberry? Deve ser porque não conhecia. Mas ela também não conhecia a Calamity Mary, conhecia naquela hora que ela começou a seguir.
A o único time que a Calamity Mary teve foi a coisinha aqui. O único do time dela era Magical Lodge 44, tá? Depois eu vou falar que a Calamity Mary vai vingar ela, tá? Vai vingar, tentar vingar a morte da Magical Lodge 44 depois. Mas eu não vou falar nesse vídeo, vou falar no próximo vídeo, tá? Depois no vídeo da Calamity Mary eu vou falar o próximo vídeo, tá? Bom, acho que é só isso que tem que falar sobre minha personagem favorita Magical Lodge 44, né? Gosto de tentar fazer a miniatura aqui boa também. Bem, sim, eu gosto desse personagem, personagem favorito do anime, tá? Tava em dúvida de qual personagem eu gostava, mas já resolvi o problema, tá? Bem, esse é o personagem favorito do anime, Mahou Shoujo Kusei Kenkyaku, que eu não sei qual que é a sua, sei que essa aqui é minha, tá? E todas as outras também, mas quem mais gostar de ver essa aqui, tá? Bom, é só isso que tem pra dizer pra vocês. Fui.